Santa Catarina. No sul do Brasil, uma das mais ricas biodiversidades do continente. Aqui, onde o rio que corre sobre as pedras encontra o mar, índios, alemães, belgas, italianos, portugueses, poloneses e açorianos uniram os fazeres e talentos em cores únicas. Itajaí, porta para o mundo, exporta nossos produtos e recebe turistas de todos os cantos. Aqui, os municípios de Bombinhas, Porto Belo, Itapema, Camboriú, Itajaí, Balneário Camboriú, Navegantes, Ilhota, Penha, Balneário Piçarras e Luiz Alves se uniram com a missão de desenvolver e promover o turismo de forma sustentável, valorizando o meio ambiente e a cultura da região. Estes 11 municípios criaram a Costa Verde Mar, integrando suas vocações e belezas num diversificado circuito repleto de praias, campos, cachoeiras, trilhas ecológicas, pontos de mergulho, parques temáticos, cicloturismo, esportes náuticos e patrimônio histórico, temperados por uma sofisticada culinária regional. Uma moderna infraestrutura proporciona bem-estar e satisfação aos turistas, visitantes e moradores locais. Costa Verde Mar também pode ser descoberta em duas rodas. O primeiro circuito de cicloturismo, a abranger litoral e interior, integra praias paradisíacas e Mata Atlântica. A Costa Verde Mar hospeda o maior parque multitemático da América Latina, o Beto Carreiro World, com seus brinquedos radicais, zoológicos e shows. Diversão para toda a família. Aqui, o homem está a serviço da natureza. Os visitantes também poderão conhecer ecossistemas exuberantes, cenários de beleza única.